Estamos de volta com o programa Feminina e agora estamos aqui na parte de confecções. Vamos saber agora quais são as tendências, o que está sendo usado agora nesse finalzinho de inverno e também quais são as tendências para a próxima estação. Conta pra gente, Daiane, qual é a tendência agora ainda nesse final de inverno? Bom, a tendência agora para esse final de inverno vai estar bastante usado ainda o xadrez, as estampas, os babados, as bermudas e calça saruel. Vai estar usado também as calças skinny, tigresa, o listrado, branco e preto, cores muito exuberantes. Bom, vai estar um pouquinho de tudo no final da estação. O pessoal procura bastante cores vivas, cores fortes? Procura bastante cores vivas, cores fortes. Depende da personalidade da pessoa. Muitos preferem aquela coisa mais discreta, aquela estampa mais discreta. Mas a gente vende um pouco de tudo também. Mais exuberantes e mais discretas também. E qual é a tendência agora para essa próxima estação? Bom, a tendência agora para essa próxima estação, o jeans sempre está em alta, não cai. Shortinhos, vestidos, balonê curto, comprido, bermudas, blusinhas mais longas, blusinha mais curta. Vai estar o cetim, vai estar bastante em alta também. Quer dizer, não existe uma tendência assim, agora vai ser usado só vestido longo ou só vestido curto? Tudo é válido? Tudo é válido, não. A pessoa quer se sentir bem, vem, coloca um vestidinho curto. Não, eu gostei, é esse que eu vou levar. De, independente da estampa, independente do tamanho, é longo, é uma coisa mais formal, não, gostei. Então, depende da pessoa, depende da personalidade, o que ela está procurando também. Vai do gosto da pessoa e também exatamente, do bom senso, né? Exatamente. E vocês também têm lingeries, né? Exatamente, nós temos toda a coleção das lingeries, desde cores, tamanhos, vários modelos. E trabalhamos também com a linha dos pijamas de verão, mais curtinho, mais sensuais, degotados, de alcinha, de manguinha, pijaminhas assim, para todos os gostos e os tipos que vem à procura dos pijamas, né? Para todos os gostos e também para as ocasiões, exatamente, né? Exatamente, para todas essas ocasiões. E a Real Macro sempre tem boas promoções e condições de pagamento também, né? Exatamente. Agora mesmo nós estamos com uma promoção que tu pode fazer até em 10 vezes a partir de outubro no crediário ou no cheque. E você pode estar fazendo em 6 vezes no cartão, tanto de crédito, né? E à vista a gente está tendo 10% de desconto. E você pode fazer no cheque, no crediário, para daqui 60 dias. Então você tem uns meses antes para depois começar a pagar, né? Quer dizer, é bastante negociável, bastante flexível, né? Não, para todos os gostos, né? Para todas as condições, nós estamos trabalhando. Mulher também se preocupa com conforto, com a sua saúde e para isso nada melhor do que um bom tênis no pé, né? E estamos aqui com o Fábio na seção de calçados, de tênis mais especificamente, né, Fábio? Conta pra gente quais são os lançamentos, as novidades que você tem em tênis. Bom, hoje em dia o pessoal começou a se preocupar mais com o problema de saúde, caminhada, para um bem-estar, então começaram a se preocupar com a parte de conforto e durabilidade do calçado. Principalmente na linha de amortecimento. O calçado tem que ter um amortecimento melhor para desenvolvimento de uma caminhada, de um exercício e um bem-estar, como a gente já falou. Ó, a maioria dos calçados que eu posso dizer, principalmente feminino, a mulher busca pela beleza, cores neutras, para o dia a dia com o sistema de amortecimento. A gente tem um exemplo aqui da linha da Mizuno, que ele tem um sistema de fibra de carbono, que ele é todo em ondas. Funciona como se fosse uma onda, que a pessoa pisa, ao mesmo tempo ele vai e volta. E a fibra de carbono, ela é desenvolvida para quê? Que ele amortece e não tem perigo de quebrar ou entortar ou gastar com o tempo. Solado é vulcanizado, solado do calçado, e
funciona mais ou menos assim. Se a pessoa caminha com o pé torto para dentro, pronação, pisa para dentro, o calçado gasta na parte de dentro, ou para fora, supinação. Então, o sistema de amortecimento do calçado ajuda muito, como eu te disse, para uma caminhada, para um exercício. Uhum. E a mulher também se preocupa com a estética do calçado. O sistema de tecido é para o calçado respirar, microfibra, o calçado transpira. Na linha de verão é bem melhor do que o calçado todo de couro, que mantém o pé muito aquecido e não deixa o pé transpirar. Na verdade, um tênis como esse, então, ele vai auxiliar, vai, de certa forma, corrigir a questão do pé torto, seja para dentro ou para fora. Sim, ajuda bastante. Inclusive, a gente pode explicar mais ou menos assim, o calçado passou hoje em dia a ser muito utilizado, o tênis, por causa que uma bota, um tamanco, uma coisa assim, ele não corrige uma pisada, ele não ajuda. Ajuda o quê? Se você já caminha com o pé torto, você vai continuar pisando novamente da mesma maneira. E o tênis não, você passa a desenvolver e acompanha no dia a dia o teu bem-estar. Quer dizer, principalmente pessoas que já têm algum problema de coluna, mas indicado é um tênis, então. Seria um tênis. Seria um tênis por causa que você passa o dia inteiro com o calçado no pé, então o tênis ele traz mais conforto e te traz mais comodidade pro dia a dia, para você propriamente, a maioria das pessoas ficam de pé o dia inteiro, então traz um benefício bem maior um calçado. Perfeito. E eu percebo que aqui vocês têm tênis femininos, tênis masculinos. Qual é a tendência? O que está vindo muitas cores em tênis agora para essa próxima estação? Olha, as cores estão vindo fortes. Na linha feminina, geralmente vem rosa, pink, lilás. O lilás está em alta, são cores mais femininas mesmo. Uhum. E na linha masculina ainda predomina o preto, o branco é bastante utilizado, o branco se torna bastante utilizado. E as cores neutras, daí só que o pessoal prefere a cor mais escura, através por causa da limpeza, por causa do cuidado e a durabilidade do calçado. É maior em cores escuras. É maior. É maior porque você não precisa ficar, tu mantém o calçado mais tempo sem ficar limpando, esfregando ou colocando na água, enxaguando. Ou até mesmo, e é errado colocar o calçado na máquina de lavar e bater. O calçado ele tem que ser lavado na mão e colocado secar na sombra, por causa do calor do sol, a luz do sol ele queima, ele acaba estragando com a cola do calçado. E a sombra não, a sombra, o calor só em si seca o calçado e o calçado tem uma vida útil bem maior. Interessante isso, tivemos uma aula aqui também de como lavar um tênis, muito bom, gostei, Fábio. E além de tênis, vocês têm outras coisas aqui, né? Vocês têm camisetas de clubes, é isso? Temos. Passamos a receber artigos mais esportivos, como camisetas de times, a camiseta da seleção está em alta, com até mesmo a de vôlei, o pessoal está vindo atrás de tênis de vôlei por causa dos jogos femininos que aconteceu. Legal. Até mesmo nós temos uma representante em Joaçaba, que seria a Natália Zílio. Então, o calçado passou a ser procurado muito mais para vôlei, para prática, outras práticas de esporte. É isso aí. Assim estamos encerrando o programa Feminina, hoje aqui na Real Macro, onde você conheceu novidades e tudo que está sendo e ainda será usado na próxima estação em termos de calçados, confecções femininas e também tênis, né? A linha esportiva, agasalhos. E você ainda pode assistir pela internet. O endereço é www.tvcidade.net. Até a próxima!